Confira agora algumas especificações técnicas. Confira agora algumas características do produto. A Grande Strion tem a tecnologia mais avançada aplicada às comunicações empresariais. Os UCM6208, Grande Strion 2FX-S8 FXU, permitem soluções personalizadas com acesso facilitado a novos recursos e aplicativos de última geração. No mundo globalizado, onde houver internet, você estará conectado à sua solução, ou seja, mobilidade plena. A possibilidade do UCM6208, Grande Strion 2FX-S8 FXU poder contratar diversos tipos de provedores de serviços para originar suas chamadas, sejam elas fixas ou móveis, gera grande economia, o que faz com que haja um rápido retorno ao investimento, além de melhoria notável na prestação de serviços a seus colaboradores, clientes e parceiros. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.